Olá pessoal, sou Eduardo Nóbrega e esse é o canal Vamos Falar de Que Hoje. Hoje estou aqui com meu primo Felipe, ele é paulista e, aí, e vai me ajudar a traduzir a gíria daqui de São Paulo. Fala aí, mano. E aí, primo, beleza? Qual é a roda do rolê? Rolê é tipo dar uma volta, dar um... Vamos colar numa festa ali, mais ou menos isso daí. Ah, o rolê é isso? É. E a balada é o quê? Balada é tipo festa, é... Basicamente é festa, né? Tem algum som, carro de som tocando, aí a gente vai pra lá, tomar um goró e... Quando a balada molha, é o quê? Choveu? Não, aqui encheu de polícia. Ah, encheu de polícia. Ou colou, ou alguma coisa deu errado. Aí molhou. É, molhou. A gente chama de molhou, não é nem molhou, é molhou. Ah, yeah, ah, tá é certo. É molhou. Mas é paulista ou paulistano? Eu sou paulista, né? Mas eu sou raçada baiana e paraibana, os dois. Ah. Eu não me considero muito paulista, não, né? Mas... Como eu tô há muito tempo aqui, né? Aí acaba sendo paulista, né? Farol é o quê? Farol? Farol é negócio de carro, né? Ah, farol de carro. É semáforo. Ah, o semáforo. Semáforo, aqui a gente chama de farol. Ah, não é o sinal não, é o farol. Aqui é farol. A gente chama de farol. Lá é sinal? Lá é sinal. Mano, vocês falam tudo certinho, aqui é tudo errado. É sinal. E a gente não para em nenhum, por sinal. Ah, tá certo. E a boca? O mano me chamou pra ir na boca, é o quê? É biqueira, bagulho de droga. Ah, se chamar pra ir na boca não vale. Não vai não, viu galera? É bagulho de droga, hein? Não vai não. Ah, e o verdinho é o quê? O verdinho? O verdinho é um banza do Bob Marley. Ele que deixou loucão. Ah, o verdinho é maconha? É, o verdinho é maconha. Ah, você chama de verdinho. A gente chama de verde, de cannabis, de. De banza. A gente começa a chamar de banza. Banza todo mundo já sabe o que é um banza. Ah, se alguém perguntar o verdinho, não queira não que é maconha. Não queira não que é maconha, galera. Lá no baile funk, os caras vendo perfume lá no meio, tava o cara, só lança perfume, vende perfume no meio do baile funk. É outra droga também, galera, não vai não. Ah, é perfume, não é outra droga? É, ah, pensei que era perfume, eu quase comprava um, o cara tentando na promoção, lança perfume, de hortelã. Não, é que ele coloca umas essências, mas é droga, é um, eles usam pra vaporar isso daí, geralmente. Ah, e a farinha? Farinha é uma farinha, né? É, farinha é só pra... Cheirar do nariz, né? Ah, e a lá farinha... Lá é como que chama lá? Pra cheirar? É. Aquele branquinho é a cocaína. E lá é como? Lá é cocaína. Sério? Aqui é farinha? Não, aqui tem que chamar de... Tem que ter um apelidinho, né? Porque aqui tem muita polícia, né? Muita... Ah... Tem que ter nome descaracterizado. O que é o gambé? O cara chegou e os gambé vem aí. Polícia. Ah, os polícia. Os guarda, os homens de bota... Os gambé, os vermes, tudo polícia. Ah, também. Nunca chamo de polícia, não. Só esse irmão. É, tem que chamar disfarçado, né? Porque aqui é... Eu não sei como é lá, como é aí, né? Mas é, aqui eles batem bastante se você falar... Dependendo do que você fala, né? Yeah. É. Os coxinha também é muito famoso. Coxinha? É. Coxinha não é só de comer, não? Não. Ah, é as polícia também. E as polícia. Que eles ficam na padaria comendo coxinha, né? Ah, é polícia? Lá coxinha é amigo falso. Ah, é? É, chamou coxinha, falso. É porque um amigo é falso, né? Verdadeiro. Não, tá aqui falou aos coxinha, é os homens chegando. E o que é a carta? É quando vai mandar uma carta pra alguém? Não, carta, tirar, dependendo do significado, tirar carta é tirar habilitação, né? Ah, habilitação de carro, mudar a cara, tipo, tirar a minha carta, mas você queria tirar a viagem de carro do correio depois. Não. Aqui é a carta, é a habilitação. É tudo aqui tem um significado. A balada miou, é o quê? Ah, não deu certo. Ah, e miou. É. E a balada coxinha? Hã? A balada coxinha. Coxinha? Sim. Não sei agora, hein? Depende de qual... Cara, a balada onde foi coxinha tem um bocado de playboy, não sei o quê. Não sei. Coxinha geralmente não sei o significado. Geralmente coxinha pra mim é só polícia. Ah, é? É. Acho que foi, deu muita polícia na balada, com a balada coxinha. É, deve ser. E o pingado é o quê? Pingado referente ao que você fala, mais ou menos? Cara, você vai ali na padoca tomar um pingado. Ah, é café com leite. Ah, o pingado é o café com leite. E lá é o quê? Lá é café com leite. Não. Sério? Pingado, não. Ixi, aqui é... tem pingado. Pingado é quando dá pouca gente num dia lá, tem uma festa, uma coisa, ah, pingou de gente, deu só um pinga. É? Não, aqui a gente chama de... O café com leite a gente chama de meia-meio, pingado, dá um banho com preto aí. Ah. E tudo aqui é padoca, né? A padaria é padoca. É, padoca. E drogaria, não tem droga? Não. É o quê? É drogaria, lá também não chama drogaria, não? Não, lá é farmácia. Você é louco, aqui todo lugar que você for é drogaria. Você dá pra trás de uma drogaria. Drogazil, droga farma. Você dá pra trás de uma drogaria, uma boca.
Ah, é? Boca, pra quem não sabe, é onde vem droga. É, boca, pra quem não sabe, é onde vem e droga. E a quebrada, é o quê? É quebrada? É morro? Não, quebrada é onde você mora. Ah, quebrada não, qualquer lugar, pode ser no centro, no bairro, é quebrada. É onde eu moro. Lá onde eu moro, pode ser favela, pode ser um bairro comum, pode ser um bairro de boy, mas mesmo assim ainda é... É quebrada. É minha quebrada, onde eu moro. E quando tem pode pá, é o quê? Hã? Pode pá. Pode pá, é, demorou, é isso, tá certo, fechou. Deu PT, a menina deu PT, a novinha... Deu PT, bem, geralmente deu PT pra mim aqui é que não deu certo. Ah, que não deu certo, aí deu PT. É, deu estragado, deu ruim, estragou, se zoou. PT é mais ou menos isso aí aqui. Vocês não, e uma blusa aqui é o quê? Blusa, bem, eu sou meio anim, sou meio burro pra essas coisas, mas blusa pra mim é isso aqui, ó. Ah, é, assim, sem marca? Porque eu fui comprar uma blusa aqui, ela também é qualquer tipo de camisa, mas a moça disse que blusa é só com manga. Se for sem manga, não é blusa, não. É, camiseta. É, verdade, ela disse. Chega, isso aqui pra nós aqui é camiseta. Disse, aí com manga longa é blusa. Tem blusa, ela disse, tem. Aí trouxe um monte de camisa com manga. Disse, não, mas aquelas de manguinha curta. Não, ali não é blusa, não é camiseta. Blusa. É, mas eu chamo de blusa isso aqui. Pra mim, tudo é blusa. Pra mim, né? E o hambúrguer aqui é lanche? Hambúrguer é lanche. Lá é só hambúrguer, não tem lanche não. Lanche tem que ser hambúrguer, refrigerante, batatinha, um monte de coisa. Hambúrguer é só hambúrguer. Lá é? É. Você pedir um lanche, a mulher vai trazer uma coisa assim da fonte 10 pessoas. Batatinha, burro, refrigerante, tudo. Não, aqui a gente fala, dá um lanche aí já sabe que é o quê? Com coca? É, quero com coca, com batata grande e tudo mais. Aqui vem com tudo já, pede já vem tudo. Ah, aqui é bom, hein? É mais ou menos. Né? Quebrada, mas rolezinho é da hora. Rolê define tudo, hein? É. Dá um rolê. Eu bato e volto. É bater num e voltar? Não, bate e volta é tipo, vamos e volta. Ah, vamos e volta? Chega lá, fala o que tem que fazer e volta. Eu pensei que o cabelo batia num canto, uma pessoa e voltava. Não, é bate e volta. É tipo que nem na praia, vamos fazer um bate e volta. A gente vai na praia e volta no mesmo dia, tá ligado? Ah, aqui e volta é assim, no mesmo dia. É, e volta no mesmo dia. Mas você quer ir bater em alguém, o bate e volta. Lá não tem nada disso. Lá é tudo certinho, né? É, pô, pronuncia certo nas coisas. O nome não, é... Não, nem sempre. Alguma coisa vocês devem pra... falar, mudar o nome também. Cusão aqui, esse cara, todo mundo aí, cusão, tudo nossa, bom? Nossa, detesto esse bagulho, sou das antigas e vai, é, aqui é cumprimentar isso aí. Lá se o cara chamar um de cusão, toma um burro no pé do ouvido. Já vai logo um burro, tá? Não, na minha época não era esse palavreado, na minha época é Jão, na minha época era Jão, quando era pirralho. E aí, Jão, firmeza? É, hoje em dia tem essa mania de chamar esse bagulho. Cusão, cachorrão, essas coisas. Eu chamo de... Chamo de Zelão. Zelão. Aqui é minha pegada é chamar. Sabe quando os amigos meus chegou e aí, cuzão? Eu fiquei puto, mas fiquei na minha. Quando ele falou, não, tava todo mundo chamando o outro do que os lá. Aí eu é modinha, lá, tá vendo? Lá também tem essas modinhas aqui, também tem. Agora aqui agora não é mais nem essa aí. Agora aqui é parça. Todo mundo chamando todos de parça. Ah, parça, né? E aí, parça? Não sei se bater isso aí também. Eu acho meio viadagem isso aí, né? Mas... E o C daqui? Ei, vamos ali no carro aqui, ó. Nós vamos cedo. Aí C daqui é 11 horas do meu dia? Não, cedo aqui é... Depende da hora que você acordava. Aquela cedo é no máximo estourando até 7, 7:30. Passou de 7:30, não é mais cedo não. Aqui pra cedo nós cedo é 10 da manhã, 10:30. Vamos cedo lá, é até 7 horas, 7:30. Passou de 7 horas, não é mais cedo não. Não, pra nós é 10 horas, 10:30, 11 horas. Até meio dia, dependendo se não almoçou ainda é cedo pra nós. A gente acorda tarde aqui. Que é mais estranho. Então é isso daí, passa. Obrigado aí por a dica. Fechou. Salve, galerinha. Qualquer mais novidade, segue o canal do cara. Curte e compartilha, hein? Que é legal, hein? Curte aí, compartilha, deixa o joinha, compartilha com o Zerão. Alguma gíria mais se souber aí, deixa embaixo no comentário. E valeu por assistir o vídeo até o final. Vai se ver aqui mesmo no próximo vídeo no YouTube. Falou!